Meus olhinhos, vou abrir, e se eu não levantar, vambora, levanta, cara. Tudo bem, exercícios, em 2 minutos lá embaixo, vambora. A mamãe nunca mandou a gente fazer exercícios. A sua mãe vai ficar fora por 6 semanas, eu tenho tempo pra colocar o seu traseiro em forma, vambora, vambora, vambora. Ah, é? Então tá bom, vou arrancar sua cueca pra morrer. Acordei. Vambora, garoto. Beleza, saltitando em 3, 2, 1.